A CDU está hoje no mercado aos lares a fazer uma distribuição específica depois do anúncio das medidas do FMI. São medidas mais gravosas que vêm diminuir salários, facilitar os procedimentos e, portanto, estamos aqui a explicar às pessoas que é preciso votar. É preciso votar na alternativa, numa verdadeira alternativa de esquerda, e nós temos propostas concretas para o Conselho, para o Distrito. Um Distrito altamente fustigado pelo desemprego, agora que foram ainda anunciadas medidas de corte na proteção social. Mais de metade dos empregados do Distrito não têm qualquer proteção social. Cerca de 40 mil crianças ficaram sem abono de família. E por isso a CDU aproveita este fim de semana, ainda de pré-campanha, para distribuir as suas propostas sociais contra o FMI e as medidas que vieram anunciar, que vão sempre cortar nos mesmos, cortar mais prestações sociais, diminuir salários, diminuir pensões, congelar salários da administração pública, e portanto a CDU não pode aceitar isto. As pessoas têm reagido bem, estão fartas de quem lá está, e estamos a explicar. A culpa não é dos comunistas, não é dos verdes. Há 35 anos que PS, PC e CDS têm governado o país, e portanto é tempo de dizer basta, basta de injustiças e basta de roubo. A CDU também é ovar por uma vida melhor.